assim, ó. Centavos aqui, ó. 0,75 dólar. 0,80 dólar. 0,80 dólar. 0,65 dólar. É de algodão. Assim, de algodão com rendinha. Tem variedades pra lá. Pra quem dá mamar, ó. Pra quem dá mamar. E tem um botãozinho aqui pra abrir. E tem por dentro também. Sim. Sentadinha aqui de boa, na cadeirinha com a bagunça, né, na lojinha. Vamos ver se tem caneta tampográfica pra menina fazer micropigmentação. Olha que cantinho maravilhoso esse cantinho aqui onde tem que esperar as coisas. Bebeuão, água potável, sanitários. Nossa, gente, que delícia. Eu tô cheiro aqui dentro. Delícia, gente. Que delícia de cheiro. Maravilhoso o cheiro. Aromatizante, sabe? O cheiro de aromatizante doce. Como fosse um perfume cheiroso, doce, sabe? Delícia, delícia, delícia. Tá banheiro cheiroso, gente. Quem gosta de bebida, gente. Olha. Aqui é a loja dos pinguços. Pra quem gosta de beber. Olha isso. Tem chiqueza também, lógico, né? Meu Deus do céu. Gente, o shopping China tem muita coisa assim. Pra quem quer montar bar, sabe? Barman, sei lá. Anzóis, ó. Todas as espécies de anzol. Gente, olha que coisa luxuosa. Que luxo. Olha que olha que coisa maravilhosa. Vocês vão ficar encantados, gente. Olha esses carros, que lindo, de criança. Olha a coisa mais linda, gente. Vê se pode, coisa mais linda. Que lindo. Olha, gente. Que lindo. Que lindo esse, amei. Gente, olha. Olha. Que lindo. Controle e tudo, gente. Olha que coisa mais linda, gente. 320 dólares. Esse aqui, 320 dólares.
308 taxa. A taxa sei de quê? Olha, com IVA 308. Que lindo, meu. Amei. Olha. Quase $30. Olha esse, gente. Olha que coisa mais encantadora. Meu Deus. Olha esse, $150. Isso aqui cabe eu, gente. Olha aqui dentro. Cabe eu. Olha o tamanho dessas rodas. Olha o tamanho do meu pé perto das rodas. Que roda enorme, gente. Olha esse aqui, ó. O cursinho dentro, gente. Olha, gente. Que lindo, meu Deus. Ai, que lindo. Olha. Gente, coisa graciosa. Estou apaixonada. Olha isso, $550. Que lindo. Esse aqui cabe até eu. Oi, gente, que lindo. $150. Coisa fofura, gente. Coisa de qualidade. Olha, gente. Nossa, olha que amor. Pera aí que eu vou ver. Olha só os bichinhos. Nossa. Gente, tô no shopping China, tá? Olha, gente. Esse, gente. Que lindo, gente. Olha. Cabe até eu, gente, no carro. Coisa linda, gente. Primeira qualidade. Olha o controle. Olha tudo direitinho. Os controles aqui, ó. Pra criança andar. Lindo. Tem um cinto, gente. Olha. Lindo. Olha esse, gente. Olha esse. Que lindo. Olha. Gente, olha isso. Tem um negócio aqui, né, ó. Olha, que lindo, ó. Material bom, olha. Material bom, gente, ó. Ai, meu Deus do céu. Que coisa fofa, mãe. Olha, gente, que chique. Olha que lindo. Lindo, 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 lindo. Olha isso, gente. Esse cabe eu. Olha, olha o pneu. Olha o pneu disso. Olha o pezinho perto do pneu. Olha que encanto esse daqui, gente. Olha lá, menina. Olha isso. Olha que coisa maravilhosa, gente. Olha o verde. Olha, gente, imitação do verdadeiro. Olha que lindo, gente. Maravilhoso. $430. $308. Gente, $320. Olha, gente, namora aí, gente. Olha isso. Só vem China, gente, olha. Olha. Gente, olha, gente, tô encantada, gente. Olha a traseira aqui deles, aqui, ó. Que lindo, do Focus. Olha. Olha os carros, gente. Olha que lindo aqui, ó. Focus. Olha outro, que lindo, gente. Pensa no encanto, gente. Eu tô encantada, encantada. Olha isso. Olha esse, que lindo, o amarelo. O azul, Focus. Tem controle, ó, tudo. Eles abrem aqui, entendeu? Tem uma travinha que abre. Lindo, lindo, lindo. Esse aqui tá fechado. Tá fechado. Mas vocês viram, né? Que eu abri o da ponta. Olha que show! Cabe até eu. Agora vamos pra parte de creme, gente. Olha, da Victoria's Secret. $6. Da Victoria's Secret. $4.30. E sai uns R$20, mais ou menos. Lindo, lindo, lindo.
Gente, essa viagem que eu fiz, eu tenho história pra contar, viu? Só que eu não posso contar assim, sabe? É uma experiência e tanto dessa vez. Eu tenho que saber as palavras que eu vou usar pra falar. Mas graças a Deus deu tudo certo. Foi bem, graças a Deus. E mais uma vez, crendo que o Senhor traz e o Senhor leva, né? Então, gente, eu tô encerrando esse vlog por aqui, porque eu tenho outro vlog pra fazer ainda, pra não ficar tão longo o vídeo, tá bom, gente? Então, fiquem com...